Ladies and gentlemen, the victors of the 74th Hunger Games, Katniss Everdeen and Peter Mullark. She's not who they think she is. She just wants to save her skin. Simple as that. She has become a beacon of hope for them. So she has to be eliminated. What do you think? I agree she should die, but in the right way. At the right time. Katniss Everdeen is a symbol. You don't have to destroy her, just her image. Show them that she is one of us now. Let them rally behind that. They're gonna hate her so much, they might just kill her for you. Please just help me get through this trip. This trip doesn't end when you get back home. So what do we do? From now on, your job is to be a distraction so people forget what the real problems are. Chins up, smiles on. There she is, Captain 17! The girl on fire! People are looking at you, Katniss. You've given them an opportunity. They just have to be brave enough to take it. You saved my life. You gave me a chance. Yes, to live. No, to do something. We have to go, Gail, before they kill us. They will kill us. Our species must be eradicated. Our species, sir? The other victors. Because of her, they all pose a threat. Because of her, they all think they're invincible. Todo meu rosto, você pode ver que tem a cicatriz aqui,
fora, fora, frango foi tirado do cozinho. E na mesma hora que eles tiraram, eles colocaram outros pedaços. Só que por 4 horas que eles estavam no quarto, veio a rejeição da minha própria pele. Voltei para a sala de cirurgia. Chegando lá, eles retiraram tudo que eles tinham colocado. Fiquei quase 8 horas mais na sala. Eles tiraram tudo. Voltei para o quarto. Fiquei internado 9 meses internado no hospital. E nada resolvi. Liberaram eu para ir para casa. Só que eu, como eu não tinha gosto, tirar tudo o rosto, eu não comia pela boca, só pela sonda. É muito difícil. Quando eu saí na rua, fiquei 9 meses internado. Quando eu saí na rua, foi muito difícil para mim. No começo, eu não queria sair de casa. Eu fiquei muito tempo fechado no quarto. Não queria falar com ninguém, só queria ver só minha mãe, só. Eu não falava com ninguém. Mas, devagar, com o passar do tempo, eu fui cicatrizando, fui ficando melhor. Aí eu fui ficando mais calmo, fui aceitando que isso podia acontecer com qualquer um. Eu fui aceitando, minha mãe sempre me ajudou. E agora, com 22 anos, mas já passei muita coisa. E como uma cirurgia, graças a Deus, deu certo, que foi essa parte que eu fui colocado, graças a Deus essa parte que deu certo. Ajudou bastante, porque fechou um pouco do rosto. Mas mesmo assim falta essa parte, falta muita coisa. É muito difícil, às vezes é difícil para comer alguma coisa. E eu já fui em vários lugares, vários hospitais. E ninguém sabe o que fazer, porque é uma cirurgia muito cara, precisa de muita coisa. Ninguém tem coragem de colocar a mão para poder ajudar. Eu já estou com 22 anos, faz muito tempo já que eu estou assim. Para andar na rua não é fácil, porque se anda na rua, o pessoal te olha com outro jeito, não com jeito normal. Você percebe, eu percebo isso. É difícil, mas eu estou baixando minha cabeça, estou sempre lutando. É difícil para arrumar serviço, é difícil para eu fazer qualquer coisa que eu não preconceito. Isso é muito difícil para uma pessoa como eu, nessa minha situação. Mas eu espero que vocês, vendo esse vídeo, possam ajudar para poder alguém poder olhar